Olha aí, a polícia encontrou hoje cedo a moto de um ex-agente penitenciário aqui de Londrina, que está desaparecido há uma semana. A moto foi encontrada no Ribeirão do Cafezal, no conjunto Jamile Dekeche. O Corpo de Bombeiros faz buscas na região. Diego Júlio Lapchensky Macena, de 23 anos, está desaparecido desde a última segunda-feira. O jovem é ex-agente penitenciário de Londrina. Segundo a esposa dele, o rapaz teria saído para ver um terreno no conjunto Jamile Dekeche e não voltou mais para casa. A mulher foi a última que teve contato e a família tentou ligar para o rapaz, mas não conseguiu retorno. Ele me deixou no trabalho e falou que havia um terreno lá no Jamile Dekeche. E falou que não deu certo, que não ia ficar mais com a data. E não deu mais notícia, não apareceu, saiu com a chave no bolso de casa, com a roupa do corpo e não apareceu mais.